Sapataria São Vicente, agora é Vicente Calçados. O nome mudou, mas continua tudo do jeito que a gente mais gosta, né, Sibeli? Exatamente. A Sapataria São Vicente agora é Vicente Calçados, se modernizou, não perdeu as suas características, inclusive nós estamos com uma coleção mais moderna, diferenciada. E hoje a gente vai mostrar uma surpresa para vocês. As botas! Exatamente, o friozinho tá aí. E aí todo mundo pergunta, nossa, frio, alta estação. Mas nós temos essa novidade, já baixamos os preços das botas. Ai, que notícia boa, eu amo notícia boa, Sibeli. Isso mesmo, é para os clientes aproveitarem mesmo. Exatamente, para você aproveitar. E olha, começando com os coturninhos, né? Como a gente chama essa linha? Olha, essa linha é linha de coturno, inclusive, olha, Via Marte. Ai, que linda. E aqui embaixo a gente até mostra para você, ó. De R$274 por R$149,90. Isso. Olha, barato. Toda essa linha, elas baixaram. Olha, Boteiro, que linda. Ai, que linda. Temos aqui também da Ramarinho, ó. Ó, essa linha baixinha também. Veja, que é essa a Ramarinho. Quanto? Veja. R$99,90. R$169,99 por R$99,90. Ah, inclusive... Você fala assim, nossa, mas é promoção, não dá para comprar, não tem que pagar à vista. Não, gente, aqui é diferente. Vocês vêm aqui para a loja, aí eu quero levar duas botas, três botas. Pode fazer no cartão em 6 vezes, pode fazer no nosso crediário próprio, em 4 vezes sem entrada, 5 com entrada, que é a mesma coisa, olha, mesma promoção. Tem modelo assim também? Então, esse, tá pra... esse modelo é assim, uma grande novidade também de inverno. Gente, R$94,90 por R$49,90. Peraí, Sibeli, eu tenho que repetir. Isso. Quanto? R$94,90 por R$49,90. Nessas duas cores. Isso, tem uma outra cor, inclusive tenho essa aqui também. Que é mais arredondadinho. Olha, Rô, também da Moleca. R$49,90. Pra você aproveitar mesmo, gente. Uau! Aí tem, olha, o cano um pouquinho mais alto, né? Isso, ó. Temos aqui, ó, Campesi. Olha, que botinha da Campesi. Veja. R$99,90 também. Pra você aproveitar também. Em couro. E temos uma bota também, Rô, que é essa bota cano alto. Lindíssima, da Ramarim. Temos em 2 cores. Linda! Olha, quanto essa? Gente, R$249,90 por R$99,90. Tem certeza, Sibeli? R$99,00. Olha que coisa mais linda! Ah, olha os detalhes! Isso, inclusive, ó, temos... Olha o detalhe do saltinho, ó. Temos toda a numeração e olha, gente, lembrando que é a coleção deste inverno, é tudo coleção deste inverno. Ó, amo este modelo também. Linda. Muito linda. Toda em couro, olha, da Lady Sati. Coisa linda. Muito bonita. Essa acabamos de receber também, toda em couro. Couro é a montaria, couro. Viu, Rô? Montaria. Essa é a montaria. Inclusive, só mostrando um pouquinho pra vocês, ó. Toda a coleção de grenda, assim, algumas coleções. Gente, R$29,90. Quanto? R$29,90. Gente, mas tá muito... Toda a coleção da grenda. Barato mesmo, Sibeli. Tá muito olha, barato. Um modelo mais lindo e que o outro. E temos muitas coisas diferentes, outras promoções também. Inclusive temos agora o trio, né? Que é o trio fantástico da nossa loja. É R$49,00, R$29,00, R$79,00. Muitos produtos para você aproveitar. Tudo por numeração já separadinho. Você vai no seu número e tem, assim, opções incríveis. Isso. E aproveitando, lembrando os clientes que nós temos o CRED, cartão CRED Fidelidade Sapataria Vicente. O que acontece? Esse CRED Fidelidade, você vem até a loja, faz as suas compras, cada R$30 você ganha R$1 de bônus. Mesmo nas mercadorias de promoção. Mais notícia boa. E você pode acessar o site agora mesmo e comprar online, né? Isso, nosso site está muito bom. Vocês encontram tudo que vocês precisam. Acesse o nosso site que vocês vão ver muita novidade. Tem tênis, tem coleção masculina, feminina, infantil, tem tudo. Vicente Calçados, aqui em Piracicaba, na 15 de novembro, entre a Governador e a Boa Morte. Pode parar o carro no estacionamento aqui em frente que eles carimbam para você. Isso, com toda a comodidade. Vicente Calçados é para você.